projeto do NUDEC são os Núcleos Comunitários de Defesa Civil. Qual a ideia dele? É a mudança de cultura da população. A gente precisa estar construindo com a população das áreas de risco novas perspectivas, perspectivas de proteção e enfrentamento das mudanças climáticas. Então, a ideia da gente é fazer um trabalho de formação, não só pequenas capacitações, mas simplesmente a formação desses agentes jovens para que eles sejam reeditores desse processo. Né? O processo de quê? De proteção e defesa civil. De que forma a população pode adotar práticas seguras para se proteger? De que forma a população pode estar sensível ao problema? Né? Como, por exemplo, a hora de sair do imóvel quando ele está em risco. Quando a defesa civil pedir para sair, ter essa sensibilidade de sair. Porque a gente vai estar fazendo todo um amparato para essa população da área de risco. Porque o grande objetivo disso é salvar vidas. Né? Então, a gente chegou no momento que a gente tem uma cidade do Recife com 67% de morro. Né? Então, é um terço da população morando no morro de forma, vamos dizer, arriscada. Né? Que fazem ampliações, que fazem cortes irregulares de barreira. E aí, a gente precisa estar fortalecendo esse protagonismo comunitário e vendo de que forma essas pessoas podem estar se protegendo. Então, a grande ideia disso é formar agentes jovens de defesa civil para que eles sejam reeditores desse processo. Esse é um projeto que a gente deu início no ano passado, fizemos uma experiência, vimos que deu certo essa parte de formação comunitária de adolescentes, crianças e adolescentes das comunidades de área de risco. É um projeto que visa capacitar e fazer com que essas crianças sintam que eles convivem no dia a dia com essas áreas de risco. E esse já é o quarto núcleo que está sendo implantado na cidade do Recife. Nós temos uma previsão de implantar esse ano 2014 6 núcleos. Isso é um projeto que foi iniciado e não tem data para terminar, porque a cada ano eu acredito que a gente vai ampliar essa atividade, que é uma atividade importante, né? Defesa Civil. São jovens que têm da idade de 12 a 17 anos que auxiliam as ações de defesa civil na sua comunidade, em conjunto com a SEDEC, a Secretaria Executiva de Defesa Civil, no seu município. Exatamente o que a gente quer com o NUDEC, que é a defesa civil, somos todos nós. E aí, para o NUDEC, a gente vai ter 30 vagas, com a faixa etária 12 a 17, pessoas que residam não só no Morro da Conceição, mas na proximidade, como Alto Zé do Pinho, Alto Bonifácio, Nossa Senhora de Fátima, né? E o que precisa é um chefe de documento de identidade e um comprovante de residência. Só isso para se inscrever. A gente já tem alguns garotos e garotas que estão inscritos, mas a inscrição está aberta, está lá na praça do morro. Quando sair daqui é só ir lá e fazer a inscrição, certo? E quais as atividades que serão desenvolvidas? Primeiro, tem um trabalho de formação, né? Talvez seja mais cansativo, mas é importante a gente estar se informando e aprendendo.
um que é a formação em defesa civil, práticas ambientais, porque a questão do meio ambiente ou do todo o ambiente está muito inserido junto com a problemática de defesa civil. Curso de resiliência, vocês vão entender o que é resiliência, é uma palavra nova, mas resiliência é a forma com que uma população se adapta a desastres, se adapta à mudança climática, se adapta a problemas. Isso é resiliência. E o curso de cidadania e direitos humanos. As atividades do NUDEC, aí também a gente vai ter atividades culturais, até porque as nossas comunidades, principalmente nesse território, a cultura é muito, vamos dizer, aflorida, né? A cultura é muito latente. Então a gente vai ter teatro, reciclagem, mosaico, percussão e maracatu e dança e capoeira. E aí a gente sempre vai estar trazendo dentro dessas oficinas, puxando para o problema da gente e para a temática da gente, sempre. Por exemplo, teatro vai pensar num textinho pequeno, fazer uns insights, e esse insight vai ter que estar trazendo a temática de defesa civil, problema da dificuldade da percepção de risco das pessoas. Então, a gente vai estar sempre fazendo essa abordagem. O período de julho a novembro, todas terças, quartas e quintas, de 8 às 12 da manhã, aqui nesse mesmo lugar, vão acontecer todas as oficinas. Eu começo, secretária, a fazer um pouco de uma avaliação, e eu digo que isso, a defesa civil, ela não só trabalha na questão da prevenção do desastre, mas isso, para mim, ela está fazendo está sendo uma responsabilidade social, né? E eu diria o seguinte: imagine que se todas as secretarias de defesa civil do Estado, do Brasil, fizessem esse projeto. Eu acho que a gente iria tanto trabalhar a questão da prevenção do desastre, mas que a gente iria estar dando oportunidade ao adolescente, iria estar dando oportunidade ao jovem, e acima de tudo estaria ocupando, né, esses jovens e adolescentes, que vocês sabem que hoje o mundo, estão muitos aí envolvidos no mundo da criminalidade. O maracatu tocou no meu coração, assim, veio tocando toda a praça, então foi um dia muito feliz. Eu agradeço, assim, a cada um que contribuiu para isso, que acreditou, que apoiou, né? Secretário Executivo de Defesa Civil Adalberto, muito grata pela sua presença, Edgar, Keila, toda a equipe social da gente. Agradecer também os companheiros, gerentes também, chefes de divisão, né, de social, das outras regionais e de engenharia também, que se fizeram aqui presente. Isso é muito importante, esse apoio, né, de a gente saber quando contar. E assim mesmo, foi um dia muito feliz. Eu espero que esse projeto tenha muito sucesso.